A lenda da fogueira de São João. Dizem que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e aproveitou para contar-lhe que dentro de algum tempo nasceria seu filho e que ele se chamaria João Batista. Nossa Senhora então perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? Santa Isabel respondeu: vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la ao longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro, onde colocarei uma boneca sobre ele. Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, que mais tarde seria um dos santos mais importantes da religião católica. Isso se deu no dia 24 de junho.